Veja agora as decisões que ganharam destaque no Judiciário de Minas Gerais. A Associação dos Aposentados e Pensionistas de Timóteo deverá indenizar por danos morais um sócio que feriu o pé no clube da entidade. O autor da ação vai receber R$ 10 mil. Ele cortou o calcanhar em uma escada enferrujada que dava acesso à piscina. A decisão da 14ª Câmara Civil do Tribunal de Justiça de Minas Gerais modificou a sentença da comarca de Timóteo. A vítima alega que o clube foi negligente, pois expôs os frequentadores a riscos. Em primeira instância, a associação foi condenada a custear 40 sessões de fisioterapia para o associado. Mas o homem recorreu, argumentando que o acidente gerou sofrimento moral. Para o TJMG, ficou comprovado que a lesão trouxe transtornos ao sócio e que o acidente decorreu da falha na manutenção do espaço recreativo. Um médico e uma advogada de Teoflotone vão poder modificar seus nomes. Com isso, o sobrenome retirado da família do marido há gerações voltará a ser utilizado pelo casal. O marido é descendente de judeus portugueses. No processo, ele afirma que o nome foi retirado pelos familiares no século XVIII para evitar perseguições religiosas. Inicialmente, o pedido foi negado, mas o casal insistiu. Eles argumentaram que o sobrenome só não foi incluído desde o nascimento, porque o oficial do cartório disse que o nome ficaria grande demais. Os desembargadores Oliveira Firmo, Wilson Benevides e Alice Bichel, da 7ª Câmara Civil, permitiram a inclusão do sobrenome perdido. Isso porque o nome é considerado uma manifestação da personalidade. Assim, é permitido modificá-lo, desde que as condições legais sejam respeitadas. Uma cadeirante que caiu ao tentar entrar em um ônibus vai receber R$ 10 mil pelo constrangimento sofrido no episódio. A decisão é da 14ª Câmara Civil do TJMG, que condenou a Transcid, Transporte Coletivo Cidade de Divinópolis Limitada. O tribunal modificou sentença da comarca de Divinópolis. Segundo a passageira, os veículos da empresa não costumam contar com o equipamento de acesso em boas condições. Ela afirmou ainda que, em uma ocasião, chegou a cair de sua cadeira de rodas. No segundo julgamento, os desembargadores consideraram que a cadeirante tinha direito à indenização por danos morais. O fundamento da decisão é de que as empresas de transporte devem responder pela segurança dos passageiros durante a viagem, do embarque até o destino final.